gente. O time, o Brans aí, ó. O Brans e o Vavel, mano, tão fortes. Meu Deus, Gank level 2. Ai, Gank level 2 não, Gank level 2 não. Ai, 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 ai. Tá, flash defensivo do Celso, a bolinha que você... Nossa, você falou que era difícil acertar, ô. É o W, é mó difícil. Pô, difícil, acertou mó fácil, pô. O cara que conhece a conta. Tô... Calma, respira, tô bom. Foi, pareceu fácil mesmo nessa play, o cara só foi ali, flechou. Eu narro o que eu vejo, foi fácil. Rapaz,